Mulherada, vamos ser honestas. A maioria de nós nunca está satisfeita com o próprio corpo. Ou a gente se sente gordinha demais, magrela demais, ou é alta ou baixinha demais. E vamos combinar, a maioria de nós também não sabe usar a moda a nosso favor. E isso é perfeitamente possível. Para saber se isso é verdade mesmo, trouxe a Cíntia Montarroz, nossa consultora de moda queridíssima. É possível. Olha, importante, antes de tudo, é saber que a moda não é uma varinha de condão que vai emagrecer ou engordar alguém. Mas o olho é muito fácil de ser enganado. Então, a gente pode ajudar, sim, com alguns truques de ilusão de ótica. E aí, ou você emagrece, ou se você usa errado também, você pode ficar enorme de gorda. Então, é bom saber para ter a moda como o melhor amigo. É isso que você vai ensinar pra gente hoje? Isso. Vamos ver na prática? Vamos. Passeio pela loja para tentar encontrar modelos ideais para camuflar nossas imperfeições. Quanta coisa bonita, hein? E decidimos começar pelas gordinhas. A primeira dica vai aqui mesmo. Quando for escolher uma roupa estampada, prefira as estampas maiores e de fundo escuro. Elas causam uma ilusão de emagrecer a gente. As estampas miúdas e com fundo de cor vibrante engordam mais. O negócio é pensar em um retângulo. Então vamos avaliar esse look? Bom, Rê, tem uma tendência que tá ajudando muito quem é gordinho, que é a tendência monocromática, que é usar uma cor só no corpo inteiro. Então, por exemplo, você criou um bloco só de cor e isso te alongou a silhueta. Como se fosse um retângulo. Como se fosse um retângulo. Você tem que pensar sempre em retângulo. Agora, para não ficar muito chato o look, uma das dicas é você usar lenço. E pra gola, tem alguma dica? Essa gola aqui nem sempre ajuda as mais gordinhas, as que estão com muita bochecha e tudo mais. Agora as mangas. Mangas maiorzinhas, que cobrem essa parte gordinha do braço, são sempre bem-vindas. E se for usar mangas bufantes, melhor esse modelo mais compridinho. O bolero em si, ele quebra um pouco da silhueta. Se você tivesse com muitas cores, você ia criar várias listas no seu corpo e ia te deixar quadrado, ia deixar mais larga. Mas como a sua base é um monocromático, então você tá alongada e você só deu um charme. Isso significa que na hora de escolher cores vibrantes, é melhor optar por peças que nos alonguem, como este vestido. Fica bem em qualquer gordinho. O decote também deve ser observado. Veja que esse é maior e mostra mais o pescoço. E isso também ilude os olhos, alongando a gente. E não são só as gordinhas que sofrem com essa busca pela melhor roupa, não. Nós baixinhas também passamos poucas e boas para não parecermos ainda menor. Pois é, vamos voltar porque agora é a vez de ajudar baixinhas como eu e a Cíntia. Dá para parecer mais alta só com a roupa certa? Claro que sim! E todas aquelas dicas para as gordinhas servem também para as baixinhas, porque o objetivo aqui é o mesmo, alongar a silhueta. A dica é se ligar no comprimento das roupas. Vestidos longos como este são uma ótima pedida. Fazem um enorme retângulo e dão a impressão de que somos mais alongadas. E vale usar cor vibrante, estampa. O sapato pode ser alto ou baixo. O salto não faz tanta diferença aqui. E vestido curto, pode? Sempre acima do joelho, gente, porque precisa ter um bom retângulo de perna, um bom retângulo de pele à mostra, para você crescer. Então, 4 dedos acima do joelho é o comprimento padrão para tudo. Você fica elegante, você não tá curto demais, você tá apropriada para qualquer lugar. E como o vestido também é de uma cor clara e você tem a pele clara, também ajuda para dar uma crescida, entendeu? Ah, entendi. E esse sapato, ideal, porque ele mostra muito pele até chegar no pé, entendeu? Olha só como te alongou. Entendi. Se você usasse uma ankle boot, o vestido, quanto mais curto, melhor para você crescer. É, depois dessa consulta particular, eu que nunca mais vou me passar por baixinha, hein? E quando perguntarem, eu tenho 1,90, no mínimo.